Atenção! Macrelo Filmes 250 e amigos. Diretamente de Apiaí, São Paulo. SP 250 é show! Essa é a corrida maluca do vai e vem do cimento. Caio Rodrigo, 041 para todo o Brasil. Magrelo Filmes 250 e amigos. Diretamente de Apiaí, São Paulo. SP 250 é show. Essa é a corrida maluca do vai e vem do cimento. CD produzido pelo DJ Caio Rodrigo, de Curitiba, Paraná.